Aí é o chapiscão. Ah, o chapiscão? Oi. Bom, deixa eu ir lá falar com o mestre de obras. Fala com o mestre lá primeiro. Bom dia, mestre de obras. Tudo bom? Já, biscuit. Me falaram que tava fazendo a parede, eu vim ver aqui. É, né, cara? Então, estamos aqui nessa. Mais uma. Ô, cara, tá só agora. Terminando essa parede aqui, Chico. Ô, Biscuit, como é que você escolhe as madeiras aí? É mais ou menos. Ah, é, vou colocando. É igual se fosse pedra, mais ou menos. Se fosse pedra. Ela tem que ir encaixando pra não ficar muito bom, né? Vê que aquela que eu coloquei não deu mais, acho que vai dar aí, ó. Vai tentando, né? É. Pô, mas já adiantou bem da última vez, hein? Já fez muita parede, já, né? É. Agora a gente tá chapiscando, né, Chico? Já secou bem, cara. Já secou. É. Deu uns dias de seco, né? Sem chuva. Pegou uma semana de sol aí, bastante sol. Aí a gente já tem que ir chapiscando ela. Ô, Biscuit, rememorando a massa pra isso aí, é? Essa aqui? É, como que é mesmo? Então, essa aqui é três partes de pó de pedra, uma parte de terra, e a gente coloca três carrinhos de pó de pedra, um carrinho de terra, e eu coloco meia lata de cimento. Meia lata. Pra legal. Dar uma liga, né? Pra ela endurecer um pouco mais. Endurecer mais rápido? É. Ah, alguém perguntou se esses eucaliptos precisam ser tratados. Não. É, dá pra ver que não é, né? Tratar. Ele não vai ficar na chuva, né, Chico? É. Não vai pegar água, aí não tem problema. E também você falou que depois vai dar um revestimento com... Que era? O linhaça? Passa um polistém mesmo. Ah, mas não é uma linhaça, então? Não. Um verniz polistém. Passar o linhaça, mas o verniz é melhor. O polistém é melhor, né? Tá. O polistém é um inseticida, na real, né? Beleza. Ele não é o mesmo verniz, cara. E aí ele protege mais a madeira aqui. Encaixando ele, por isso que ele vem em vários tamanhos, né? É, porque daí dá pra você... Maior. Você já pede pra vir em vários tamanhos, é isso? É. Porque se vier tudo no tamanho só é ruim. Aí é ruim, é. Fica muito bom também, cara. Porque daí se bota tudo no tamanho só, esses vão aqui, ó, ele fica muito grande, cara. Tá. E como bem de baixo tamanho, então você vai fechando os vão, né? Uhum. Aí vai ficando praticamente só eles aparecendo, cara. É pouca massa. Ô, Biscuit, por que você bota esse plástico aí dentro do sapato, rapaz? Ah, o plástico? É, porque... Tá chovendo, o sapato tá furado. Por isso? Eu pensei, eu vou ver que é alguma técnica aí pra não... É nada. Fica molhando o pé, cara. É pra não molhar o... Senão gela o pé, gela o corpo inteiro, né? Pode aí crer. Hoje eu botei esse plástico aqui. Legal. Eu também tô com o pé esquerdo machucado. No ano passado caiu uma madeira no meu pé aqui. Uhum. Aí eu tô protegendo ele também. Mas não sua muito aí? Fica tudo mesmo. Ah, com esse frio, né, Chico? Aqui é frio, cara. Aqui não tem jeito de suar. Você pode trabalhar o dia todo que você tá sentindo frio, cara. Legal. Por incrível que pareça, toda vez que a gente chega aqui começa a chover, Chico.
É. Toda vez, cara. Pouca, ó, a gente só trabalhou aqui sem chuva pra fazer o telhado. O que foi bom, né? O que foi bom. Depois do telhado, começou a chover e não parou mais, cara. E é. Chove direto, cara. Aí a gente tá trabalhando, ainda bem que a gente tá embaixo do telhado, né? Ainda é, mas essa é a ideia, né? Primeiro é, e o telhado. Também não faz calor, né? Porque isso. Por que é sempre esse clima aqui. Por que que tem aquele vão ali naquele canto, o biscoito? Ah, porque a gente botou essa parede pra lá um pouco, né? Ah, essa aí é a parede que vocês afastaram. É a parede que você falou aquele dia. É, que eu mostrei aquele dia. É, então, daí a gente colocou pra lá. Agora a gente vai fechar ali o vão. Legal. E aqui você já botou aquele vidro temperado, né? É, aqui a gente colocou o vidro. E esse não vai bascular pelo jeito aí? Não, esse é fixo. Legal. Esse é fixo, né? Beleza. Aí a gente apiscou toda a parede, de pau-pique. É, essa aqui também é pau-pique? Não, essa não, essa aqui é... Era o tijolo, né? É. Ah, ali tá chapiscado. É, esse chapisco aí a gente usa três partes de... três carrinhos de pó de pedra, um carrinho e meio de terra. É mais de terra do que isso. É, e usa três... é praticamente um carrinho de cal virgem. Aí tá. Nessa aí a gente essa aí não vai cimento. Cimento. Tá, legal. Embora ela fique com essa cor parecendo, é porque ela é da cor do pó de pedra, né? Que escurece um pouco. Tá, e fica parecendo que é cimento ali, mas não tem cimento, nada de cimento, não. Né? Essa massa que o Robson está fazendo? Essa aí é pra gente fazer aqui, né? Essa pra cá. Assentar o... É a 3x1 que ele falou. 3x1. De pó de pedra, um de terra e uma meio lata de cimento. É uma lata nossa, é uma lata boa também, né? Que essa lata de 18 litros. Ah, não é de 18 litros? É, né, Tio? Ou é de 20? É, né? É de 18. Só que ela é de plástico, né? Mas ela pega uma meia lata boa de cimento. É. Já dá liga pra dar terra também, né? Sim. A terra aqui tem liga pra caramba. Isso aí dá uns 9 kg de cimento aí no máximo. E você também sabe, né, Biscuit? Pelo jeitão da massa, você precisa um pouco mais disso, um pouco mais daquilo, né? Sabe, dá pra saber. É. Essa massa ela pode ser fraquinha, né, Chico? A gente bota um pouco de cimento só pra ela puxar mais rápido. O cimento madeira, você né? Coloca só pra ir mais rápido. É, porque secar madeira mais demora, rápido. Né? É, a madeira demora mais pra secar. Legal. Mas ela é bem fraca, essa massa. Agora, a outra parede que você fez ali, ela ainda não. Você ainda não lixou, né? Ainda não. Eu tô deixando ela secar bem, né? Você vamos ver. Ali, eu quero ver o resultado ali, que deve ficar interessante, né? Quando lixar, vai dar outra aparência, não vai? Tem umas madeiras que ela ainda tá absorvendo água, então ela dá esse bolor. Aí a gente vai deixar ela secar bem mesmo, pra depois a gente fazer acabamento. Você vê que as de cima, que são mais altas, ela secou mais secou rápido. Secou mais rápido, né? Mas umas que estão bem verdes, ainda tá... Então, isso é interessante. O eucalipto tem que estar bem sequinho, né? É, mas ele vai secando aqui, né, Chico? Aquilo, ó, esse aqui tá bem seco já, ó. É, mas até porque ele vai encolher depois na hora que ele secar, né? Então... É, ele não vai encolher quase nada. Ele vai encolher praticamente isso aqui, ó. Mas depois a gente vem com rejunte e tampa ele, né? Aí, ó, o homem do queijo aí chegando. Aí sim, seu Raildo. Bom dia, Raildo. Bom dia. Tudo bom? Ah, você combinou comigo de vir aqui, não? Como que foi? Que coisa é essa? Toda vez que eu venho, você tá aqui? É. Vou explicar agora como é que faz o munguzá. É. Já que eu tô aqui, vamos. É, aí sim. Eu não sei se eu vou ter tempo, porque a gente tá com meio tempo contado. Eu trouxe aqui o munguzá pra turma. É. Você vem vender munguzá pra turma aqui, é isso? É. Não, eu tô dando esse aqui. Você tá dando? É. Tá cevando a turma, né? Tá cevando. Aí já fiz outro... fez um presente pra nós aqui também. Ah, é? Fez um presente? Mandou um manguzá lá pra nós, mandou um doce de leite. Que legal. E o queijo manteiga ele fez pra você? Ainda não, estamos esperando, mas vai sair. Mas você experimentou outro queijo lá. É, experimentamos um queijo lá que não vai coalho, cara. Não é o queijo castanha, não, né? Não, um queijo totalmente diferente. Eu nunca tinha... Se ele não falasse que fosse queijo, eu não ia saber que era queijo. Mas parece ele o quê? Parece uma farofa, Chico. Queijo que parece uma farofa? É, ele não é aquele queijo prensado, ele é um queijo parecendo uma farofa. Só que você come ele, na hora você parece que ele é doce, depois que você sente o sal dele. Ah, é? Bem interessante. Raildo, que queijo que é esse? São técnica que a gente... É lá da Alagoas? É de Alagoas, é. E é é um queijo ligado muito aos indígenas. Os indígenas faziam esse tipo de queijo. Você é cheio das coisas diferentes, hein? É, a gente tem que criar, né, pra sobreviver. Aí esse queijo é mais assim,
ligado ao povo indígena e criaram esse. Uhum. Oi. Então te chamo. Ô, velho, bem? Tudo bom? Aí ele é feito. Sem coalho. Sem coalho, é. Se coalhar naturalmente. Coalha naturalmente no sol. Uhum. E o sabor não fica com. Se você fazendo coalho no sol, você não fica com aquele sabor azedo, sabe? Não. Fica não. Você, porque é rápido, né? Será? Porque eu acho que é outro processo natural, né? Talvez esse processo. Mas também natural, lá em Alagoas é mais quente, então deve coalhar mais rápido. Ah, lá é quente de manhã, à tarde e à noite. É. Aí o sol é de manhã, à tarde e à noite. Então lá tem muita facilidade de desidratar as alimentações, né? Certo. Lá desidrata peixe. Sim, é sururu, muito rápido, né? É, tudo é desidratado lá. Tem uns peixinhos que é desidratado lá no sol. No tempo, né? Aí você passa assim na estrada, aí você vê, em determinada cidade você tem aquele local que tem o peixe que você desidrata. Legal. E oh, aqui eu fiz o munguzá pra turma. Tá ele aqui, ó. É uma cor bem natural, né, irmão? Mas porque ele tá. Você botou um açúcar diferente? Ou é, por que tá meio amarelo? Não devia estar tá branco? Não, ele é amarelo mesmo assim. Porque é gordura do leite? O que é? Não, aqui não tem leite. Aqui é o munguzá. É o leite de coco. É o leite de coco. Ah, é. Tá certo. Então esse munguzá, ele é feito com. Você bota de molho, né? É. E depois que você botar de molho, você acrescenta o açúcar de uma dosagem já medida, acrescenta o açúcar e acrescenta uma pitada de sal. E passa um dia todo fazendo como se fosse uma cura, né? De molho. Ah, por isso que fica escuro, será? É, talvez seja. Porque nesse período agrega mais o sabor. Passa o sabor para o milho e para a água que você está ali fazendo a. Tá certo. No molho. E depois você bota na pressão para amolecer o milho. E quando ele amolece o milho, aí você bota o coco e dá o tempero normal. Ah, o leite de coco sabor, é por último. É, o leite de coco é por último. O sabor dele, que você vê que é um sabor bem diferenciado, né? É diferenciado, né? É verdade. Aí o sabor é justamente esse tempo. Oi, esse tempo que você passa de. Um dia de molho, aí agrega valores. Aí mais um dia repousando lá. Aí depois do segundo dia é que você passa a comer. Aí o sabor dele dá aquele que você percebeu que é um sabor diferente. Ou seja, não é um munguzá instantâneo. Não é um munguzá instantâneo. Não é instantâneo. Tem todo um processo. Se você pega aquele munguzá, terminou agora, você pega e come. Ele não tem o sabor como tem agora. Com certeza, então, eu percebi mesmo. Então você tem um certo tempo para fazer o trabalho de cura, de sabor. É, eu falei no outro vídeo, foi o munguzá mais gostoso que eu já comi na vida. E agora eu estou entendendo que tem todo esse tempo. Tem um ritual, né? Tem um ritual. Legal. Ô Raildo, você vai me desculpar, eu queria até conversar mais com você, mas eu tô com horário. Então eu quero entrevistar as outras pessoas aqui. Certo. Agradeço. E eu fiz o queijo para o bicuí, biscuí, né? Biscuí, é. O biscuí, eu, com certeza ele gostou, porque é um queijo que você não bota coalho. Não, eu quero ver se tem. É uma coisa 100% natural. É que você não me chama para vir aí? Aí outra coisa, eu fiz o doce também, não foi, biscuí? Gostou do doce? O doce é doce de leite. Mas é aquele que é lisinho ou tem os grumos esse seu? Não, ele é bem liso, né? O biscoito sabe de bem explicar melhor. É bem cremoso, você tem um ritual também pra preparar. Beleza. Então tá. É. Falou, obrigado, Raildo. Tá. Falou. E aí, Valdir? Vai aqui, mano. Só tô dando uma. Só no chapisco. Só no chapisco aqui. Chapisco e a hora do Brasil, né? Não, a hora do Brasil é com. É às 7 horas. Com o Rabinho, né? Eu assisto a Vanguarda só. Ah, você não é você que assiste o Jornal do Brasil? Não, é o Robinho. Ah, é o Robinho, é verdade. Robinho, é o Robinho que gosta, é. Eu assisto a Vanguarda. Tô trocando as bolas. Eu assisto a Vanguarda. Tem uma pessoa nova, diferente, trabalhando aí? Tem um. O nome dela é. A Rayane. Rayane? É, Rayane. Ô, Rayane.
Você pode aparecer no vídeo, Rayane? Que papo é esse, mano? Ah, falou a Rayane? É isso, bro. Pô, ele sacaneou com... Prazer, Marcelo tudo... Carioca aí, tudo bem? Falou, Marcelo. Já estamos no chapisco aí, ó. Mas de onde você veio, Marcelo? Eu sou do Rio, mas já tô morando aqui já há 5 anos. Aham. Uhum. Ah, você tava aqui no primeiro vídeo? Eu tava aqui no primeiro. É, lembra, agora lembra. Agora eu tô lembrando, é. Eu tô te conhecendo lá, é, legal. Satisfação aí, cara. Muito legal aí. Legal. Muito legal esse trabalho seu aí. Que bom. Né? Bom, isso aí, agora, aí. Hoje você vai aparecer no vídeo. Ah, é? Opa, bom, agradeço. Mas você é pedreiro? Não. Cara, eu faço um pouquinho de cada coisa, né? A gente, eu tô aprendendo, na verdade, aprendendo tudo com o mestre Biscoito, né? Isso que eu ia te perguntar. Ele que é nosso professor, né, brother? E a gente tem que aprender, né? Faz parte da nossa vida, né? Agora, uma pergunta, assim, a próxima casa que você fizer pra você, você vai fazer de que jeito? Desse jeito aqui. Ah, com certeza. Ó, com certeza, com certeza. Sempre. Já fiquei espetacular. Show de bola. Gostei legal. Muito. E o material muito. Da natureza tá aí mais disponível, sensacional, né? Sensacional, meu. Só trabalhar nesse ambiente aí, o nosso aí, ó. Pois é. Só esse ambiente aqui, por isso que eu vim pra cá, né? E não quis ir embora, meu. É o que falei pro Biscoito. Uh-huh. Que pudesse vir pra cá pra morar aqui, eu moraria aqui tranquilo. Legal. Aqui é espetacular, meu. Aqui é um pedaço daí. Isso aqui é... Ô, Valdir, mas por que o pessoal falou que era Rayane aqui? O que é isso aí? Ah, cara, pilha, né, cara? Tudo pilha, né? Que é isso? O único carioca sou eu, né, brother? Então, sabe como é que é, né? Fico... É a mesma coisa se fosse um de vocês, fosse pra lá. É. E entrar na pilha, assim, né? Brincar, coisa e tal. Ah, mas tudo pilha, tudo pessoal, tudo família. Tá bom, obrigado. Muito legal, então, tá satisfação. Obrigado aí, tá? Valeu, bom trabalho aí. Obrigado, você. Obrigado. Agradecer, campeão. Falou. Vamos atrás agora do Sobral. Cadê o Sobral? Ô Sobral! Ué? Ô Sobral, eu quero agradecer você. Oi, que você senhor. Chamou nós aqui. Porque se não fosse você, eu não tava aqui hoje não. É, porque você falou que queria ver, aí eu falei, vou mandar um pra ele um. É, mandou um videozinho, né? Um vídeo falando que o biscoito já começou a fazer a parede. Legal. Bom, isso aqui é o normal, né? O chapisco não é. Como é que chama isso aí? O reboco. Reboco. É, o reboco. Reboco convencional, esse aí. É. É, como vai ter revestimento, né, então não precisa passar a desempenadeira, só passar a régua mesmo, porque a gente tá naquela parede, certo. Que é melhor pra ver. Uhum. Aí estamos aí fazendo já para fazer os acabamentos, né, tá fazendo encanamento. Beleza. Escuta, vocês botaram também ali um enfeite com um garrafão de vidro, é isso? Sim, botou ali, mas na realidade no lugar não tá certo, a gente vai trocar, vai ter... É uma outra parede ali que a gente vai colocar. Aquilo lá é uma graça, na verdade, né? É, mas entra um pouco de luz, né, Chico? Um pouquinho entra de luz. Bastante luz, quer dizer, não entra pouco não. Acho que dá uma claridade. Legal. E amarra com o quê? Com arame ali? Com arame. Tá. Arame e coloca barro depois, né? Depois, se quiser, pode tirar o arame pra não ficar aparecendo. Legal. O que é esse vão aqui, ô Sobral? É um nicho, né, que ela pediu pra fazer. Ah, vai ser um nicho, tá? É. Porque eu falei, será que tem alguma coisa da construção que mexe com isso? É um nicho mesmo. É um nicho, legal. É um nicho aí pra... Belezinha. Produtos. Sobral, eu vou cair fora porque eu tenho compromisso hoje. Brigadão, cara. Tá bom. Tudo de bom. Abraço, Chico. Obrigado. Alô. Obrigado você. Nossa. Vai lá que eu vou ficar filmando você aí. Tá uma cena bonita. Aqui embaixo. Não, pode. E a chuva caindo. Chuva, beleza, né, cara? A gente tá precisando de água. Maravilha, maravilha. Rodei um reboco aqui, caiu quase no meu olho. Ai, desculpa. Não, não foi nada. Eu pensei que era vazamento, mas não é, né? Não, é pia. Bom, isso aí. Deixa eu ir atrás da tua. O Biscoito, a próxima etapa aqui que você vai fazer, de coisas que poderia ser interessantes para a gente registrar, o que, que é? Então, acho que eu vou fazer a... A gente vai começar a colocar os vidros aí semana que vem. Ah, os vidros. É. Tá. Eu vou estar fazendo as colocações de vidros aqui. Pode ser interessante mostrar, né? É. Ali você já colocou um, né? Já. Você fez fez a ranhura com a Maquita, não? Eu lembro com a Maquita. É? Uhum. Então. Com a Maquita e agora a gente vai colocar os outros aqui em cima. Aqui, aqui tem os de cima, essa legal. De cima, e aqui embaixo vai ser as portas de correr que a gente vai colocar aí também. Mas as portas você vai fazer também? Sim. Cara! É. Porta de correr de madeira não é fácil não, é, né? É, a gente comprou essas madeiras tudo aqui pra fazer isso. Porque é um pinos que o pessoal vende, que é de embalagem, né?
É de fora do país, daí ele não pode voltar. Uhum. País de origem, é um pinus tratado. Tá. Só que é um tratamento diferente que eles fazem. Você vê que ele não perde não, a cor. Não tem nem a cor diferente, é verdade. É, ele não perde a cor. Legal. A gente comprou ele para fazer as portas. Mas eu quero... Fazer as portas, fazer os encaixes para os vidros, para botar eles para correr. E a janela, vai ser tudo com essas madeiras aqui. Então tá bom, semana que vem eu vejo se eu volto aí. Pronto. Olha que... Aí vem aí, semana que vem. Legal, Biscuit, obrigado. Nós vamos estar aqui na... Que é feriado na segunda, né? A partir de terça vocês já estão. É, daí a partir de terça a gente vai estar aí. Então tá bom, voltarei então. Aí vem aí.